Estimados e valorosos, queridos companheiros e companheiras que compõem o Rotary Club de Cato Grosso, distintas damas da Casa da Amizade, convidados e autoridades aqui presentes ou representadas nesta cidade de posse. Pelo Estatuto do RI, o Rotary Internacional, o ano rotário 2013-2014 iniciou no dia 1º de julho de 2013. Oportunidade de repassar etapas vencidas, de renovar esperanças, inicia-se o mandato do novo Conselho Diretor do ano rotário 2013-2014. Tivemos muitos encargos e muitas lutas e missões que, recebendo pela segunda vez a confiança dos meus companheiros e das minhas companheiras, me propus, há um ano atrás, dedicar-me dentro dos meus limites. Estou encerrando a gestão 2012-2013. Quero desejar ao novo Conselho Diretor 2013-2014, principalmente ao meu companheiro Israel Moreira, bastante sucesso, companheiro, do seu ano rotário. Companheiro Israel Moreira, um companheiro de uma larga experiência em Rotary e que sabe muito bem que o fardo é bastante pesado, mas é muito mais gratificante. Desejo também muito sucesso à dama da Casa da Amizade, Dama Rosa, que irá conduzir a outra asa do Rotary. Sucesso, Rotary. Aproveito também esse momento para agradecer aos companheiros e às companheiras que, de certa forma, direta ou indiretamente, durante nossa gestão 2012-2013, se dedicaram na medida do possível. Saibam que a sua participação foi e com certeza será sempre relevante para a nossa causa e o compromisso da nossa missão de servir ao próximo. Quero também destacar um importante trabalho que tem sido prestado para divulgar a imagem pública do Rotary através da Rádio Contorno FM, através do site Jorge Quixabeira e dos demais sites da nossa região. Muito obrigado pelo apoio que vocês nos deram. É sempre muito bom concluir uma tarefa, uma missão. E é maravilhoso chegar ao destino final de uma jornada. Juntamente com o ano rotário 2012-2013, um ano, porém, inesquecível em nossas vidas. Um ano de muito trabalho e de momentos agradáveis em favor da causa rotária. Fizemos de tudo para alcançar todas as metas traçadas e estabelecidas pela governadoria. Mas, porém, tenham a certeza que fizemos tudo o que estava dentro do nosso alcance. Enfrentamos um ano difícil em vários sentidos, não só em nosso clube, mas em vários clubes vizinhos. Mas, assim como a água sabiamente contorna delicadamente
as montanhas para chegar ao outro lado, nós também procuramos transpor com delicadeza todas as pedras que encontramos pela frente, pois sempre acreditamos que Deus estava nos guiando e nos protegendo de todos os males, para que finalmente pudéssemos cumprir nossa missão de trabalhar divulgando o lema do ano rotário 2012-2013, Paz através do Servir. E suas ações do Rotary Club na comunidade, nesse ano rotário 2012-2013, nos trouxe muito aprendizado e a oportunidade de conhecer lugares e pessoas maravilhosas que põem em prática nosso lema, que é dar de si antes de pensar em si. Os trabalhos por vocês desenvolvidos em prol dos mais carentes nos serviram de estímulos para continuarmos a caminhada com a energia necessária. Cada novo sócio que trazemos para o nosso clube nos ajuda a realizar sonhos. Por isso é que eu peço a todos os meus companheiros e todas as minhas companheiras que procurem reter e admitir um novo sócio. Até 1989, tanto o regimento interno como o estatuto do Rotary Internacional previam que apenas homens poderiam ser sócios de um Rotary Club. Em 1978, o Rotary Club da cidade de Duarte, na Califórnia, nos Estados Unidos, em uma iniciativa inédita para a época, convidou 3 mulheres a se associarem a esta organização. É óbvio que há 30 anos atrás houve algumas resistências, tanto de um lado como do outro. Exemplo que as outras organizações, o quadro associativo do Rotary era predominante de homens. Felizes dos nossos companheiros californianos, pois, a partir daquele momento, o Rotary passou a ter outro perfil, já que a mulher, com a sua beleza, com a sua sensibilidade e a sua disposição para o trabalho, trouxe para a nossa organização um estímulo e uma grande eficiência nas prestações de serviços humanitários. Aqui, no Rotary em Capim Grosso, não foi diferente, de forma alguma. Mas eu não poderia esquecer, já que eu estou falando de mulher, de agradecer a minha família. Andréa, Clécio, o filho Luciano e Jade. E principalmente a minha esposa, Alcione, que mesmo com problemas de saúde, em nenhum momento me deixou só. Alcione, com certeza, sem você, o dia se torna sem cor. E a vida sem melodia. Peço aos companheiros e às minhas companheiras que reflitam, meditem e analisem o empenho e a dedicação e a entrega que esse casal, Valdomiro e Alcione Rios, tiveram nesse ano rotário 2012-2013. Só amamos aquilo que conhecemos. Para amar Rotary é preciso conhecê-lo. Isto se faz com vagar e através do tempo. E ao procurarmos atingir essa afeição profunda que é o amor, sejam nossos companheiros, a simplicidade, qualidade de que é simples e do que é fácil, a ausência da verdade, a perseverança e o alto espírito de tolerância. Esses predicados, irmanados, nos ajudarão a remover as pedras do caminho. Deixo uma mensagem final.
Nós, rotarianos, temos a obrigação individual de manter o Rotary Clube de Capim Grosso forte, ativo e em expansão. Vamos juntos, combinando experiências e ideias novas, para tornar o nosso clube maior, melhor, atuante e mais forte. Sonhos não morrem, apenas adormecem na alma da gente. Chico Xavier, muito obrigado a todos.